insisto em ser ouvido. Me escute. Me falaram para manter suas manifestações longe das ruas. Não, você precisa me escutar. As pessoas dessa cidade precisam urgentemente de sua ajuda. Você é Jacob Fry, não é? E senhorita Fry? Não nos conhecemos, senhor. Karl Marx. Tal como vocês, sou um tipo de ativista. Você tem o jeito de um homem que quer alguma coisa. De fato, vocês fizeram pelos cidadãos de Londres ultimamente mais do que meus esforços conseguiram em uma década. Mas esses cidadãos já são bem cuidados. Eu desafio vocês dois a ajudarem aqueles que realmente precisam, os trabalhadores. Um desafio interessante. Nós aceitamos. Não devíamos ao menos conversar sobre isso? Tanto faz. Nós aceitamos. Estou organizando uma reunião discreta com alguns amigos que pensam igual para discutir sentimentos. Porém, a polícia parece ter percebido minhas atividades. Eles estão grudados em mim como moscas na merda. De qualquer forma, preciso da ajuda de vocês para ir até a reunião, sem a interferência da polícia. Está vendo? Ali está um dos malditos espiões.
está um dos malditos espiões deles. Desgraçado! Está dificultando as coisas para você! Nosso próximo valoroso aliado espera perto de um pub. Avante! Sem dúvida, a polícia já conta com agentes lá dentro. Eu vou esperar aqui até que seja seguro. Funny thing to do in the middle of the city. We can still see you, my son. Can't imagine he's up to any good. There's some odd bods in this town. The
lugar! Está certíssimo, Sr. Marx. Acredito que nosso trabalho é Eu aprecio sua ajuda. Apenas quando os trabalhadores puderem se reunir livremente e em força, nós conseguiremos obter as reformas que definitivamente merecemos. Desculpe o incômodo, mas você poderia ficar até a reunião acabar? Temo que ainda teremos confusão. Você vai receber o seu dinheiro, amigo. Não se preocupe. Parece que o movimento está fadado a ser traído internamente. Você poderia trazer o cavalheiro até aqui? Quero olhar nos olhos dele e perguntar por que deu as costas aos seus irmãos. O movimento está fadado a ser traído internamente. Você poderia trazer o cavalheiro até aqui? Perdeu a cabeça! Esse é um grande erro! Never a quiet moment in London, I suppose. Something bad's going on. Over there. Looks like bother to me. What is the commotion? Simon, meu amigo, o que te possuiu para fazer tal coisa? O partido não tem tomado conta de você? O dono do moinho disse que qualquer homem que se sindicalizar vai ser mandado embora no dia seguinte. Até quando o partido vai alimentar minha família? Se não ficarmos juntos, estaremos perdidos. Meu coração está partido, Simon. Vá embora. Eu te agradeço. Espero que você continue a ajudar na luta quando a oportunidade surgir. Thank you.
Ah.